Rick, você sabe quando é que vão depositar pra gente no banco? É porque eu tirei tudo que eu tinha na conta pra comprar umas coisas assim com dinheiro vivo, sabe? Já estão depositando, já caiu dinheiro na sua conta. E você tá querendo dinheiro com essa pressa pra quê? Vai comprar alguma coisa? Não, não sou muito materialista, né? Eu comprei mais umas pedrinhas, assim, umas coisinhas, ó. Comprei isso aqui pra abrir caminho, essa ametista pra limpar o ambiente. Nossa, gente, eu tô louco pra abrir meus caminhos. Tô um tempo tentando abrir caminho, Daisy. Ah. Tem como você me arrumar uma pedra dessa? Claro, Rick, eu posso, mas você já não pode comprar. Não, eu posso comprar. Faz uma coisa então pra mim. Compra qualquer coisa de 5 quilates pra mim, eu transfiro pra você o dinheiro. Ih, o banco tá faguar. Ah, não faz mal, Rick. Faz assim, eu deixo pra você que eu tenho tudo isso em dupla em casa, tá? Tá. Você quer esse também? É, não, é. Deixa comigo, então. Tá, depois eu dou pra você. Tá, é só porque é emprestado mesmo. Eu nem ligo pra diamante, nada. Tá bom. Tá? Tá bom, tchau. Ué? Que isso, Violeta? Saltou um brechó? Que isso, querido? Passei tudo no cartão do Sinclair. Foi só ele ficar rico que eu descobri a verdadeira amizade. Ah, então temos uma amizade em comum. Ai, uma amizade em comum. Eu não falei pra você que a gente ia tirar proveito da situação, Richard. Gente, Luciano Huck descobriu que a gente tá... Luciano... Ah, eu estava procurando vocês. Seu Lupercio, calma que tem um bicho enorme na sua cabeça, peludo. Que bicho, que isso? Daqui é uma prótese capilar italiana. Cadê o meu dinheiro? Teu dinheiro, seu Lupercio. É muito dinheiro. Ainda não caiu na conta, vai cair a qualquer momento. É. Eu tô achando que isso daí é uma falcatrua. Que? Tá desconfiando da gente? Garoto, a gente agora é rico. A gente tá entre milionários. Se fosse quando a gente era pobre, mas agora estamos entre ricos, Solopex. Eu acho bom. Falar nisso, vamos tirar essa porcariada toda aqui, porque eu vou quebrar isso aqui tudo e vou fazer aqui um heliporto pra Não, mim. Não, senhor. E o meu trailer, como é que fica? Hã? Agora que você tá milionário, você pode morar num lugar melhor ou não pode? Pode, claro que ele vai. Mas como é que o senhor vai contratar os pedreiros se ainda não tem dinheiro na conta? Não tem dinheiro? Ah, um homem milionário como eu consigo qualquer coisa. Eu consegui até o empréstimo consignado. Demônio. Violeta, tô achando que a gente tá indo longe demais, cara. Ai, gente, eu também. Vai ser difícil pra mim dar cabo do seu Lupercio. Não é isso não, cara. Eu tô achando que eles vão descobrir, Violeta, a qualquer momento, a falcatrua. Me diz uma coisa, eu tô com uma ideia aqui. Esses bingos que você frequenta, tem roleta? Tem, as velhinhas são viciadas. Então, maravilha. Então traz uma roleta pra cá, a gente faz o povo todo apostar e perder o dinheiro todo de novo. Então tá, mas será que vai dar certo? Aí está aí, vai. Amor, aí vai entrar o lugar da falcatrua, né? Ah, não, mas aí a gente faz. Então, vambora. Rick! Rick! Que isso, gente? Não consigo nem identificar quem é esse ser. O que foi? Foi um acidente? A inveja é uma merda. Eu peguei um jatinho e fui a Miami, meu amor. Eu estou operada, me operei com o Dr. Ray. Rejuvenesci 20 anos e meia hora aqui, parece ó. Parece que ele enfiou um tamanduá dentro dessa fuça, dessa bunda aí. Se bem que pra seu Lupercio tá ótimo. Agora vem cá, você nem ia largar seu Lupercio? Não, mas o Lupercio agora tem 1 milhão, né? Não vou largar o Lupercio agora, vai que ele morre. Eu fico com 2, ele virou vantagem. É, e aproveitar que você tá com grana agora, o ideal seria você aplicar em outra coisa, né? De repente numa aplicação de curto prazo, né? Tipo? É, tipo roleta, né? Ah, é uma aplicação de risco? É uma aplicação de risco. Mas a chance de ganhar é muito maior que loteria. Cadê essa roleta? Vem cá. Cadê essa roleta? Vou resolver pra você, tá? Tá muito bonita mesmo, deixa eu ver. Cadê? Excelente. Cadê essa roleta? Tá linda. Você? Linda de morrer. E ainda tô um pouco inchada. Uhum. Eu tô inchada, mas isso aqui é questão de horas. Acabou já a cena, assim, linda.